Bom dia, boa tarde, boa noite. Sou do canal Samuel Douglas de Máquina de Lavar Roupa. Esse gabinete estava guardado comigo há uns 5 anos, mais ou menos. Apareceu um negócio, ele custa quase R$ 1.000 na internet, alguns 600, vendi por R$ 300 já pintado. Eu pinto de forma artesanal, né? Tá tudo bonitinho aqui. A máquina que eu vou aplicar esse gabinete tem 37 anos. Ainda está funcionando. Eu aconselho quem tiver essa lavadora antiga, que são poucas, fique com elas. É feia, é de óleo, ou seja, ela tem caixa de engrenagem, o talho também é muito dificuldade de encontrar, até na internet. Fique com ela. Agora vamos para cá. Isso aqui é um tanque, é uma lavadora Consul. Esse modelo Consul aqui é diferente, observa. As varas são aqui, ó. Enquanto esse modelo aqui, que era padrão, é mais aqui em cima, tá vendo a diferença? Isso aqui é o modelo padrão do Consul Braskem, 12 kg, 12 kg. Agora, vamos para cá de novo. Observe que é aqui embaixo. Eu não sei qual o modelo, mas é uma Consul 11 kg. Essa Consul vazou o tanque. Por que vaza o tanque? Ele faz fino. Ele faz um negócio muito fino. Esse tanque vazou aqui embaixo. Eu colei, certo? E depois coloquei. Observe que tem aqui um rachadeiro. Eu vou colocar aqui um Durepox. Eu colei e coloquei. Também coloquei um Durepox. Naturalmente que eu não vou utilizar esse tanque para comercializar. É para minha máquina de lavar. Eu vou fazer uma revisão nela e vou colocar um tanque maior que o tanque meu é de 9 quilos. Mas eu fico pensando, no passado não era assim não. Os tanques eram mais resistentes. Esse daqui, observe que ele, ó, o suporte do cesto quebrou, ficou raspando nas laterais. E eu consegui colocar um tanque usado, deu certo. Resumindo, gabinete da máquina antiga, estou vendendo a R$ 300, já pintado. Custo da pintura, o material da pintura foi 50, R$ 70. E vou aplicar na lavadora Braskem antiga. Em resumo, quem tiver Braskem antiga, que é difícil ter, permaneça com ela. E as novas, se vazar, arranjo o tanque usado. Tanque novo, caro, fino. Tanque usado, grosso, demora mais, dá problema. E é isso aí, muito obrigado.